Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seguinte, vamos falar de um assunto hoje que é um pouco chato pra gente quando a gente vai fazer algum trabalho de transição de arquivos do celular para o computador ou vice-versa, do computador para o celular. Quando a gente conecta o celular, o aparelho no computador, e a gente não vê ele se comunicando com o computador. Ok? Mas antes, deixa eu pedir a você que não é inscrito, está chegando pela primeira vez, se inscreve aqui embaixo, clica no botãozinho, ativa as notificações para não ficar por fora dos próximos vídeos, beleza? Então vamos para o vídeo. A solução que eu vou apresentar para vocês é uma solução que é bem eficiente e prática, que na maioria das vezes é um problema muito simples. Que vocês vão ver no computador, quando eu for para o computador, é um problema bem simples de resolver. Que às vezes o cara não tem a informação necessária e acaba que fica estressado, não consegue encontrar drivers, não consegue fazer a instalação dos drivers da operadora do celular, do fabricante do celular, entendeu? E essa solução é eficaz, vocês vão ver comigo. Lembrando que você, antes de tudo isso, você tem que se certificar. Tem que ter certeza que está instalado os drivers do aparelho no celular, ou seja, se você vai conectar um celular Samsung, tem que estar com os drivers da Samsung instalado, ok? Se for conectar de outro fabricante, tem que se cientizar de que estarão instalados os drivers do computador. Se você não sabe o que são os drivers do fabricante, você vai pesquisar aí no Google aí, beleza? Sobre drivers da Samsung, por exemplo, você vai encontrar um site que você vai estar fazendo o download dos drivers e vai fazer a instalação, ok? O tutorial que eu vou estar apresentando para vocês hoje é quando você faz todo esse processo, quando você tem certeza que está todos os drivers instalados no computador, todos os drivers instalados do fabricante do celular e mesmo assim não conecta. Você pluga o cabo não dá retorno para você, ou seja, o celular ou o computador não diagnostica a conexão do aparelho com o computador, ok? Então, vamos para o computador. Então, galera, olha só, estou aqui com o USB conectado ao notebook. Vou conectar no celular, tá? Um Galaxy J2 Prime. Espera ele reconhecer aqui, tá? Vou desbloquear a tela. Ele não reconheceu. Reconheceu o USB apenas, tá? Aqui mais uma vez reconheceu, tá? Transferir arquivos de mídia por USB. Função correta. Então, nenhum problema aí a parte de USB. Ok. Aqui eu vou clicar sobre o gerenciador de arquivos, aqui a pastinha de arquivos. Vou tentar localizar este computador. Não tem nada relacionado ao J2 Prime. Vou clicar sobre gerenciador de dispositivos na barra do menu. Isso no Windows 10, ok? E como vocês podem ver, dispositivos desconhecido conectado. Nenhum driver reconhecido, ok? Então vou clicar sobre dispositivo desconhecido duas vezes nele. Abri a pastinha, vou clicar em driver, atualizar driver, procurar software de driver no dispositivo, avançar, permitir que eu escolha uma lista de drivers disponíveis em meu computador, avançar e avançar de novo. Dispositivos de USB MTP é a primeira opção, que ele é um pouquinho menos amarelo do que os outros quadradozinhos. Tem nos outros dois. Como vocês podem ver, já reconheceu, já fez a instalação dos drivers Galaxy J2 Prime. Então vou fechar aqui as guias abertas aqui para vocês verem que reconheceu na pasta de drivers do gerenciador de dispositivos do computador, ok? Vou fechar aqui e vou reabrir agora para vocês verem. Então, reabrir aqui, clicar sobre este computador, Galaxy J2 Prime, reconhecido aí com as pastas do celular,
opção cartão de memória, opção de fone. Então é isso aí. Então é isso aí, pessoal. Como vocês puderam ver, simples, muito prático, muito fácil e rápido. É, o vídeo, caso vocês tenham dificuldade para encontrar algum detalhe que possa ter ficado rápido no vídeo, vocês vão pausando o vídeo aí, vocês vão conseguir compreender. Segue o passo a passo, não tem erro. O arquivo é o arquivo MTP, como vocês puderam ver. Este arquivo fica como se não tivesse instalado corretamente na pasta do gerenciador de dispositivos do computador, na pasta de arquivos de drivers, tá? Como vocês puderam ver, fica na função dispositivos portáteis, ou seja, são dispositivos conectados ao computador, dispositivos estes de forma externa, que não estão inseridos diretamente no hardware do computador, ok? Então é isso aí. Se você gostou, deixa teu like, tá? É muito importante pra gente continuar crescendo, trazendo conteúdo pro canal. Se inscreve no canal se não for inscrito e até o próximo vídeo. Tchau!